Fala, gente, bem-vindo a mais um vídeo então aqui do canal Diego Rodrigues, o seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Hoje eu estou no condomínio Condado de Capão, um condomínio completo com muita tranquilidade e muita infraestrutura para você morar. Um condomínio onde tem mais moradores, muito mais moradores. Ele possui academia, salão de festa, sala de jogos, brinquedoteca, praia artificial, tem um mercado, gente, uma padaria com açougue dentro do condomínio, bem pertinho da Ravan e do Super Zafari aqui, na entrada da cidade de Capão da Canoa. E hoje eu estou aqui, eu quero te mostrar esta casa linda, maravilhosa, e como nós estamos no Condado de Capão, com certeza não tem muitas casas com projetos novos, né, de Pratibano, mas eu vou te provar que o Condado de Capão é um condomínio que, assim como o Condado do Hobbit, traz muito sucesso. Esse condomínio traz muito sucesso para você, sabe por quê? Eu vou te provar que essa casa aqui, ó, 235 metros quadrados, 4 dormitórios, é o ideal que você precisa para morar. Nada mais que isso. Vamos conhecer essa linda casa comigo? Ó, deixa aquele like, se inscreve no canal e vem comigo, eu quero te mostrar essa linda casa maravilhosa que entrou à venda há pouco tempo. Aqui na frente, então, gente, já tem um jardim. Olha que legal essas plantinhas aqui. Top, né? Aqui. Essa daqui, gente, ó, essa aqui cresce pra caramba, vira um baita abacaxizão, né? Tô brincando, né, abacaxi, tá, gente? Quem sabe o nome, escreve aqui embaixo, tá? Eu me esqueci o nome, eu sabia, né? Eu me esqueci. Vamos começar, então, gente. Aqui é a sala de estar. Antes de começar aqui, eu quero te mostrar um detalhe, tá? Aqui é a garagem, o proprietário transformou ela num salão de festa. Só colocou móveis aqui, você pode estar colocando o seu carro aqui sem problema nenhum, tirando aqui, tá? Como o condomínio é seguro, o pessoal deixa os carros aqui, tá? Eu sei que muita gente vai querer jogar pedra, porque todo mundo tem e gosta de guardar o carro dentro de uma garagem, mas aqui na nossa cidade são poucas casas que tem garagem fechada. Tipo, de 100 casas, duas tem garagem fechada, só para você ter uma ideia. Inclusive as casas novas nem tem garagem. Vai entender, né? Os gaúchos são estranhos. Eu sou muito estranho. Eu prefiro também a minha casa, para ter uma ideia, é uma pérgola, não tem garagem também. Olha só, gente, aqui é a churrasqueira, então, tá? Churrasqueira prontinha. Granito de São Gabriel aqui, uma pia aqui e mais um espaço aqui com armários aqui embaixo, tá? Aqui, meus caros, ó, nós vamos acessar. Vamos acessar pela porta da frente. Vamos te dar esse privilégio de entrar pela porta da frente. Eu te mostrei a garagem com churrasqueira, que é o salão de festa da família. E agora eu vou te mostrar como você estivesse entrando na sua casa. Seja bem-vindo, bem-vinda, então, à sua nova casa no condomínio Condado de Capão da Canoa. Aqui, meus caros, ó, lindo esse living. Esse sofá ficou maravilhoso, novinho sofá. Alguns móveis são novinhos, a casa foi toda reformada, toda equipada. Gente, vocês não têm noção o cheirinho bom que tá aqui. Maravilhoso esse cheirinho. Olha só, painel para colocar sua televisão aqui, lareira revestida toda ela em pedra caxambu, olha só, palito, top. Aqui, gente, ó, um detalhe no forro, ó, toda sanca iluminada, lustre estilo infinito, olha que top, lindo demais. Gente, a casa, ela tem 235 metros quadrados e ela tem 4 quartos, e você vai surpreender com essa planta. Aqui é a sala de jantar, uma mesa novinha, cadeiras, tudo novinho, cheirinho de novo, ar-condicionado, gente. Esse aqui deve ser um de 24, deixa eu ver. Não dá pra ver ali, mas é um de 24 mil BTUs pelo tamanho dele, tá? Confirmo a descrição. Aqui, gente, ó, olha que interessante. Lá na sala, vendo o jogo do Grêmio, coitado meu Grêmio, né? Torçam pra ele, pra ajudar. Aqui, conversando lá com quem tá aqui, e aqui com quem tá na cozinha. E com quem tá na cozinha, churrasqueira tá ali do lado, a nossa garagem, tá bom, gente? Olha que casa mais funcional, bem integrada, bem, ela se interage bem, né? Bem casa estilo praia. Olha o tamanho da nossa cozinha aqui, gente, deixa eu te mostrar. Aqui a gente tem uma ilha, aqui a gente tem mais espaço. Olha quanto espaço você tem aqui, fogão cooktop aqui. Olha só, espaço até lá, geladeira também, gente, ó. Novinha essa geladeira, meu cara, olha só. Zero bala, novinha, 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 ó. Se você me disser que vai vir ver essa casa e vai comprar ela, como você já tá vendo, eu vou colocar aqui gelar umas champanhe pra você, tá bom? Além de então, a gente tem
o micro-ondas, mais armários aqui, olha o tamanho da área de serviço, gente, olha que grande. Lembrando, casa de 235 metros quadrados privativo, terreno de 300 metros quadrados, tá bom, gente? Aqui então ficou um vãozinho sem espaço, que é bom pra você soltar o seu pet. E, meu caro, conforme você viu no começo do vídeo, sim, a casa tem um pátio maravilhoso aqui e tem até uma árvore frutífera aqui, minha gente. Olha só, deixa eu te mostrar. Para você lembrar, casa do limão, olha só. Limão, meus caros, nos fundos do seu quintal. Olha o tamanho do pátio que a gente tem aqui, ó. Muito espaço a gente tem aqui. Não é demais? Morar num condomínio, tem um espaço pro pátiozinho aqui. Ter quatro quartos, ter até um home office que eu vou te mostrar, que pode ser seu home office, quero te mostrar ele. Ah, gente, aqui é a casinha do gás, ó, tem água quente a casa, meu caro, aqui pra você fazer uma hortinha, olha que bacana, ó, tem muito espaço. Deixa eu te mostrar aqui, gente, ó, aqui tem um chuveirinho, você pode até colocar uma piscina aqui se quiser, chuveirinho, olha só o que tem aqui do lado aqui, ó, vamos ver comigo, vamos ver o que que tem aqui. Olha que interessante, meus caros. A casa tem toda uma passagem lateral. Nós temos uma porta aqui pro living da casa. Mais um cantinho aqui, ó. Cantinho da leitura. Vamos adotar assim? Olha que gostoso. Cantinho da leitura aqui, meus caros. Vamos lá conhecer o resto da casa? Vem comigo, vamos lá. Olha só. Gente, relembrando. 300 metros de terreno, 235 privativo. A casa tá à venda, eu vou deixar aqui embaixo o valor, descrição dela, tudo certinho, tá, gente? Estuda receber um imóvel aqui na praia, tá bom? Estuda também na Grande Porto Alegre, se você tem, entre em contato com a gente, conosco, podemos agendar uma visita, tá bom? Vamos lá então. Ó, aqui tá o junker da água quente, máquina de lavar, ali tem um forno, fica tudo aqui, tá, gente? Armários, armários ali. Sim, forno é na área de serviço, não teve o que fazer. Mas se você quiser colocar aqui, também daria para colocar. Tá, gente? Só estudar um lugar aqui. Podia colocar ali em cima ou ali embaixo, ó. Também dá. Beleza? Aqui é o nosso lavabo, gente, ó. Dá uma olhada aqui. Lavabo, sua visita vai usar este lavabo aqui, que fica bem perto de onde pode ser o seu home. Aqui, gente, ó. Embaixo da escada tem um móvel aqui, ó. Certinho, seu home, ó. Olha só que interessante. Até para guardar aqui as champanhe, cada negócio que você faz, o vinho, né? Guarda ali. E aqui, gente, eu tenho até uma tomadinha ali, tem tomada aqui atrás também. E bem do lado aqui do seu home, uma bela suíte térrea, né? A nossa famosa suíte do vovô, suíte da vovó, né? Como você queira, né? Suíte térrea, toda casa tem que ter uma suíte térrea. Não que, pra que judiar das pessoas, meu caro consultor? Faça uma suíte térrea. Espaço para televisão, guarda-roupa ali, como a casa tá sendo usada, não vou mexer em nada ali, tá bom, gente? Aqui, meus caros, o banheiro dessa suíte térrea. Olha que linda. Bacana, né? Vamos subir, eu quero te mostrar mais essa casa. Gente, essa casa é uma planta perfeita, eu moraria nessa casa tranquilamente, é uma planta muito bem funcional. Gente, uma família, sei lá, um casal e três ou quatro filhos dá tranquilamente. Ainda mais uma casa de praia, né? E esse condomínio, apesar de ser um condomínio que tem muitos lotes, ele tem muito morador aqui, gente. Isso mesmo, muito morador. Ó, aqui à minha direita a gente tem um dormitório. São duas camas de solteiro. Seus filhos podem dormir aqui. Já vem com ar-condicionado split. Aqui a gente tem um guarda-roupa, ó. Te mostrar ele. Top, a gente, ó. Até então, vou mexer aqui. Que eu acho que isso aqui é novo. É novo, gente, ó. Guarda-roupa zero bala. Móveis novos. A casa foi toda reformada, dá pra ver que ela foi pintada novinha. Prontinha, esperando você. Aqui, gente, ó. Um banheiro social. Aqui de cima, que serve esses dois quartos. São três dormitórios aqui em cima. E esse banheiro social serve aos dois dormitórios, porque a gente tem mais uma suíte aqui em cima. Dois quartos e mais uma suíte. Esse aqui poderia ser o seu quarto de visita, você receber o seu sogro, sua sogra, né? O seu cunhado, aquele que toma toda a sua cerveja e come a tua carne e não traz nada, né? Olha só,
Então aqui casal, split também. Aqui a gente também tem guarda-roupa novos. Um parte ali, mais armário aqui. Vem comigo, vamos lá. Que eu te mostrar mais, vem cá. E aqui, meus caras, tem mais um espacinho aqui, ó. Uma poltroninha e tal. Isso aqui pra, por exemplo, eu vou te dizer. Essa poltroninha é poltrona de ocorrência. Como assim de ocorrência? Por exemplo, se você está usando um banheiro social, seus pais estão dormindo na suíte, né? E você é visita, você não vai incomodar o dono da casa. Então, o que você vai fazer? Vai ficar esperando na cadeira de ocorrência a pessoa liberar o banheiro social? Tô brincando, gente. Tem que brincar, né? Tem que brincar, né, gente? Aonde há alegria, aí há felicidade e aí há Deus, meus caros. Tem que brincar. Tem que fazer o trabalho que você gosta. Feliz, brincando, tá, gente? Vem cá, olha só. Deixa eu te apresentar, depois da cadeira de ocorrência de emergência, né? Bem-vindo à suíte. Essa é a sua suíte. Pode ser sua. Eu acho que já é sua essa suíte, né? Você vai chamar logo, logo, hein? Vai vir ver essa casa. Olha só, escuta o barulho dos pássaros. Gente, tem até cardeal aqui. O canto dos pássaros é maravilhoso aqui nesse condomínio. Gente, cama de casal, móvel novinho. Novinho, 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 gente. Olha só. Zerinho, zerinho, zerinho. Aqui, gente, ó. Deixa eu te mostrar o banheiro. Olha o banheiro. Que espaçoso. Todo travertino. A gente tem uma banheira de hidromassagem. Gente, a gente tem um box pronto. Com chuveiro de água quente. Olha que espaçoso. Você e seu cônjuge aqui, hein? Você e seu crush, hein? E você sabia que você pode comprar essa casa não tendo todo o valor? Você pode estar parcelando ela. Isso mesmo. Pode parcelar. E aqui, pra finalizar, a gente tem uma sacada. Olha só. Uma sacadinha para você ficar aqui curtindo o canto dos pássaros, o pôr do sol, né? Olha que praça ali na frente, olha que lindo, ó. Uma praça aqui, outra praça lá e a avenida principal é aqui do lado. Aqui atrás do condomínio, dá pra ir a pé na Ravan e no Zafari também, gente. Olha só que interessante. Ó, deixa eu te mostrar ali, ó. Ali o estoque e ali tá o braço da nossa estátua da Ravan. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom lá. Não vai dar pra ver, mas ali tá ela ali, ó. Aqui, ó. Bem pertinho, gente, dá para ir de a pé na entrada da cidade Capão da Canoa. Meus caros, essa casa tá à venda. Podem chamar aí se vocês tiverem interesse. Muito obrigado por assistir o vídeo até o final. Deus abençoe o seu dia, sua semana, te dê muita paz, saúde e prosperidade, que um dia a gente possa fazer grandes negócios. Tá bom, meus caros? Até o próximo vídeo e tchau.